Você sabia que, segundo a mecânica quântica, um gato pode estar vivo e morto ao mesmo tempo? Essa é a famosa ideia do gato de Schrödinger. Em 1935, o físico Erwin Schrödinger propôs esse experimento mental para ilustrar as peculiaridades da superposição quântica. Imaginemos um gato dentro de uma caixa opaca, com uma partícula radioativa que pode ou não emitir radiação, e assim matar o gato. Até abrirmos a caixa, ele está em ambos os estados. Essa ideia desafiou a forma como vemos a realidade. Teóricos ainda debatem suas implicações. Afinal, você já parou para pensar que nossa percepção da vida pode estar cheia de incertezas? O gato de Schrödinger nos convida a questionar o que realmente sabemos sobre o mundo ao nosso redor.